Vamos fazer esse desenho aqui. Primeiro a gente vai traçar essa linha bem baixa aqui da folha, então. Ela não precisa ser muito reta, não. Então, traço uma linha, ó. Depois eu faço a arte final, tá? Vou fazer a construção que é do rosto dele, depois do corpo dele. Tentar centralizar o máximo possível no meio da folha. Então, o excesso de linha depois eu apago. Apagar um pouco dessas linhas aqui, só para ele ficar mais ou menos definido. Agora eu vou fazer o corpo dele, que é um pouquinho maior que o rosto. Então, faço uma linha por cima, né? Vai ser mais ou menos o corpo dele. Vou colocar uma divisão para fazer o nariz, os olhos e a boca, tá? Aqui eu coloco uma linha diagonal para mim saber mais ou menos onde que vai a orelha dele, para não ficar uma para cima, outra para baixo. Vou centralizar a orelha dele mais ou menos no meio aqui, ó, desta linha, né? Por isso eu tracei essa linha. Vou curvando. Fazendo do outro lado também, ó, curvando. Apagar essas linhas de imediato aqui, para mim ter uma noção como tá a orelha, né? Bom, tá razoavelmente bem, né? Traçar o nariz aqui, ó, bem no meio aqui, que é forma triangular, ó. Fazer a pata dele aqui, ó, que vai bem no meio dessas duas linhas aqui. Ó. E já apaga aqui, ó. Fazer do outro lado, tentar fazer sempre do mesmo tamanho, já que tá com a vista frontal, né? Apago todas essas linhas aqui que ficou por baixo, ó. Que é pro desenho aparecer. Diminui um pouquinho só essa pata aqui.
Agora fazer os olhos, né? Fazer nessa altura aqui, ó, mais ou menos. Tentar construir ele do mesmo tamanho, ó. Que ele de frente assim, ele é bem difícil fazer do mesmo tamanho. Pega essas linhas aqui, ó. Olha, tá razoavelmente bem, não vou mexer mais nele não, tá? Vou fazer a cauda dele, tá? Vou levar um pouquinho mais pra lá, né? Ó. Fazer o topetezinho dele aqui. Dar continuidade aqui nessa parte da orelha dele também. Fazer que dá a impressão aqui, ó, dos dedos. Eu curvo esse pro lado esquerdo e eu curvo a outra pro lado direito, ó. Uma pro lado esquerdo e outra pro lado direito. Bom, vou apagar os excessos de linha, tá? Fazer alguma alteração se precisar fazer, né? Bom, apaguei algumas linhas que estavam em excesso. As outras linhas também eu acabei de refazendo para que ele fique com a linha mais definida. Bom, o desenho está feito aí, tá? Se você achar que tem alguma parte nele que esteja torta, você pode colocar esses dois risquinhos aqui, ó, tá? Que é o quebra-linha, tá? Algum ponto que você acha que ele tiver torto. Lembrando que esse desenho aqui, ele é só uma referência. Antes de fazer esse aqui, que
for o produto final, tá? Eu fiz outros aqui, ó, tá? Que é para ter uma noção de como ele ia ficar, ó, tá? Então não se preocupa não se a sua cauda sair diferente, se a orelha sair diferente, tá? Da referência, tá? Não se preocupa não. O desenho sempre vai sair com alguma coisa que não fique exatamente igual da nossa referência. Então você pode alterar o desenho como você queira aí, tá? O que conta mesmo no final de tudo é o aspecto que o desenho tá. Ele tem que estar com bom aspecto, tá? Ó. A finalização foi esse, tá? Você repare bem que a cauda tá diferente, ó. Essa é uma outra cauda tá diferente, o corpo também tá diferente, tá? Mas não se preocupa não, tá? Só finalizar. Agora eu vou dar um retoquezinho aqui, ó, tá? Que é para continuar essa parte aqui, ó, tá vendo? Ó, que eu não esqueci de riscar, então eu venho aqui e completo ela aí. Bom, é só finalizar, colocar a data e assinar. Lembrando que ele é só uma referência, tá ok? Por enquanto é só isso e muito obrigado.